vamos começar as atrações aqui pela África. Lógico, fazer logo o safari, que é um dos mais famosos aqui do Equador. And the other animal with striped pants, that is the okapi striped pants, makes it look zebra-like, but it's actually the second cousin of the giraffe. Ooh, this is kind of cool. As you see coming up here on the left, it is a down little zebras. These zebras are the important mountain species. It actually has the larger their tail. Aqui, filho. But I also see coming up here on the left, my friends, this is if you were to look at a pattern on these giraffes, they notice it's kind of 7.5 meters. They call it group of elephants. These flamingos are the greatest ones, which are actually the largest, but also out of all of them, so species. Vamos escolher o boné de mãe. Tô procurando, filho. Quanto tá aqui? Essa tá R$39,99. Vamos procurar do Rei Leão. Gente, vamos aproveitar aqui a fila do Cinema 3D, daquele filme dos insetos, tá só 10 minutinhos e vamos assistir. Aproveita sempre, baixa o aplicativo da Disney, que você consegue ver os horários do show para não perder nenhum deles, viu? Eu lembro que na vez que eu vim eu perdi um do Hollywood Studio, que é a Bela e a Fera. Then make sure you get those photos of camera.
Oi gente, eu tô agora na área do Avatar. O Maurício ficou com um hotelzinho para que eu possa ir. E quando eu sair, ele não precisa pegar fila, né? É um dos benefícios aqui que a Disney tem. O Universal também tem. Vou colocar o nome aqui embaixo, que é só pedir por esse benefício. Um fica com a criança e o outro vai. Muito legal. Caso o pai que ficou, a mãe, né, não precisa pegar a fila depois. Gente, o simulador do Avatar é muito legal. Toda detonada, mas eu tenho que gravar isso. Vale a pena. Peguei uma fila de 2 horas. Próxima vez que eu vim na Disney eu vou comprar o Fast Pass, que é muito tempo na fila. Mas valeu super a pena. Que é a saída dele. Lógico, na saída, a lojinha do Avatar. Vai dormir, né, Tatá? Finalizando mais um dia, nós viemos agora parar pra jantar. Espero que vocês tenham gostado de tudo que a gente dividiu com vocês, né, filho? Você, o que você achou do dia? Você gostou do parque? Parque Disney! O que você mais gostou? O que você mais gostou? Não quer falar mais. É isso aí. Assim. Então tá bom, fala. Mãe, mas você tem que perguntar o que eu gostei. O que você mais gostou? Do leão. Do leão? Então tá bom.